O presidente Lula se reuniu nesta sexta-feira com governadores dos 26 estados e do Distrito Federal e prometeu usar o BNDES para financiar obras pelo país. Luciana Verdolim. Os 27 governadores estiveram aqui no Palácio do Planalto. Houve uma sinalização positiva do governo federal de atendimento a reivindicações. Mas os governadores não voltaram com nada concreto para casa. A sinalização que se tem nesse momento é a criação de uma federação, um grupo para discutir alterações no ICMS, principal imposto estadual, como explica o ministro da Secretaria de Relações Institucionais, Alexandre Padilha. Ficou acordado na reunião a constituição de uma comissão dos governadores e governadoras, aí vão definir quem vai participar dessa comissão, junto com o ministro Fernando Haddad, sob a liderança do ministro Fernando Haddad, continuar as tratativas no âmbito do STF para tratar desse tema. Além disso, o ministro Fernando Haddad convidou os governadores e governadoras para se mobilizarem e participarem da discussão da proposta de reforma tributária, do debate que já acontece no Congresso Nacional. O ministro Fernando Haddad fez questão de reafirmar que busca aproveitar as iniciativas que já estão no Congresso Nacional. O secretário Bernardo Api, que é o secretário especial de reforma tributária, vai conduzir junto com o ministro Fernando Haddad esse diálogo. O governador do Pará, Helder Barbalho, explica mais detalhadamente como que se dará essa discussão lá no Supremo Tribunal Federal. Trataremos, é claro, de temas urgentes, uma recomposição das finanças e a qualidade fiscal dos estados, a partir de uma discussão com o Ministério da Fazenda, a partir de uma discussão que envolva, neste primeiro momento, o ICMS, mas no segundo momento também, tão importante quanto e urgente, a reforma tributária, que permita com que o Brasil esteja desburocratizando e diminuindo a carga tributária sobre a sociedade, mas ao mesmo tempo garantindo justiça e equilíbrio fiscal entre as unidades da federação. Vale ressaltar que, apesar dos governadores terem chegado com a pauta muito centrada na questão do ICMS, eles reclamam de que as novas regras aprovadas pelo Congresso Nacional no final do ano passado acabam prejudicando os estados. O presidente Lula não entrou muito na questão envolvendo a tributação dos combustíveis. O presidente fez questão de ressaltar, no entanto, que não há assunto proibido aqui dentro do governo federal. E esse é um dos papéis que eu acho que eu posso cumprir nesse país. É tornar a política brasileira mais civilizada, mais humanista, mais democrática e muito mais solidária. Da minha parte, eu quero que os governadores saibam que a porta do gabinete estará aberta, o telefone estará pronto para atender qualquer demanda e que nenhum governador tenha qualquer preocupação, qualquer cisma de telefonar para falar bem do presidente. Não, precisa telefonar para cobrar do presidente aquilo que o governador entende que deva cobrar. Depois da reunião dos governadores, houve a sinalização aqui do Palácio do Planalto de retomada de obras paradas. São cerca de 10 mil obras em todo o país, 4 mil só na área de educação. O governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, no entanto, faz questão de ressaltar que antes de se falar na continuidade de obras, é preciso sentar e discutir a questão orçamentária. É importante que haja diálogo em interfederativo. E neste momento, o que é crítico para os estados é a recomposição das receitas. A gente saúda a iniciativa de falarmos sobre obras, sobre os investimentos, e vamos falar sobre eles. Mas é importante que se discutam as questões estruturais. Não adianta, de um lado, nós termos obras relevantes acontecendo, de outro lado, os estados não serem capazes de pagar as contas básicas na prestação de serviços na área de educação, de saúde, de segurança para os seus cidadãos, em função da nossa receita ter sido fortemente impactada por decisões que foram feitas de forma atabalhoada e equivocada no ano passado, na pressão do momento eleitoral. Uma nova reunião deve acontecer no próximo mês. Em março, o presidente Lula deve ter também pelo menos dois encontros com prefeitos de todo o país. De Brasília, Luciana Verdolim.
Obrigado, Luciana. Agora, Capês, o que achou desse anúncio do presidente Lula, dessa oferta que ele fez a estados e municípios, dizendo que eles também podem recorrer aos empréstimos do BNDES? E será que foi uma reação à oferta que ele tinha feito a outros países? É um assunto sobre o qual a gente até falava mais cedo aqui na entrevista com o professor Marcelo. O presidente foi à Argentina e foi confirmado o empréstimo para o governo argentino para a construção de um gasoduto, no momento em que ele ainda enfrenta muitas críticas pelos calotes que tomamos em gestões passadas do próprio presidente e também no governo Dilma Rousseff. E será que esse aceno, essa abertura de portas do BNDES para os estados e municípios foi uma reação justamente às críticas que ele sofreu pela concessão do financiamento à Argentina, Capês? Olha, Vitor, em primeiro lugar, o anúncio é positivo. No momento em que ele disse que está disposto a atender todos os governadores, independentemente de posição partidária, de posição durante a disputa presidencial, significa que ele está acenando para aquilo que todo o Brasil espera, que é comece o governo. Ou seja, vamos parar com essa discussão ideológica, vamos tratar o que aconteceu no dia 8 de janeiro como um caso criminal que já está sendo tratado pela justiça, vamos politizá-lo o mínimo possível e vamos adiante. É como James Carville, que foi o assessor de segurança e economia do Bill Clinton, disse, that's the economy, stupid. Quer dizer, vamos na economia. A população espera a geração de emprego, crescimento econômico, redução de despesas, corte de despesas para não ter aumento tributário, equilíbrio fiscal, atendimento às necessidades básicas de quem está socialmente vulnerável. É isso que o Brasil espera. Então, em primeiro lugar, essa fala é uma fala animadora. Eu espero que o presidente Lula comece a deixar o discurso rancoroso, revanchista de lado e comece a olhar para frente, porque é isso que o país precisa e espera. Com relação ao BNDES, também é uma oferta que os governadores têm que estudar com muito carinho, mas em nada tem a ver ou diminui a crítica que é feita com relação a empréstimos a países que não têm condições de pagar ou que não dão garantias suficientes. Aliás, essa questão é dos empréstimos do BNDES é uma questão que tem que ser vista pelo Ministério Público, tem que requisitar informações da presidência do BNDES com relação a esse empréstimo que estão sendo feitos. É uma questão também do Senado Federal e também do deputado federal. Eles têm direito, cada deputado individualmente pode fazer requisição de informações para saber o que está acontecendo, para ter informações a respeito desses empréstimos feitos a países que não dão garantias de pagamento, e também as comissões de fiscalização, essas comissões podem fazer isso. Então é importante que haja uma fiscalização preventiva. Depois que o empréstimo foi feito, que o dinheiro foi cedido e não vai mais ser pago, como não foi em Venezuela e Cuba, vai fazer o quê? Tem que punir os responsáveis. Agora, a atuação preventiva é mais importante. Então, eu acho que são coisas separadas. A gente tem que aplaudir a abertura do gabinete presidencial para os governadores e acho que os governadores, nesse momento, não têm que criar briga, têm que procurar administrar os seus estados, procurar ter um bom relacionamento com o chefe do Executivo Federal e ver o que é melhor obter o máximo de apoio possível para as suas gestões. Isso é uma coisa. O empréstimo BNDES interno também tem que ser visto. Agora, os empréstimos externos, exteriores, têm que ser submetidos ao crivo da justiça e à fiscalização do Congresso Nacional.